E Ribeirão Preto ganhou uma nova unidade da rede Sempre Sorrindo. A clínica fica na Avenida Presidente Vargas e tem um laser de última geração. É uma das novidades agora da clínica. A nova unidade fica na Avenida Presidente Vargas, em Ribeirão Preto. Uma das novidades é um laser de última geração. Com o scanner intraoral, nós não temos mais a necessidade de fazer uma moldagem tradicional com aquele material de moldagem, tá? Para a confecção de uma faceta de porcelana, a confecção de um bloco, a confecção de uma coroa de porcelana. Com o scanner intraoral, que nós contamos com todas as unidades, nós fazemos então o escaneamento, obtemos então uma imagem 100% digital. Essa imagem vai para a nossa central de fresagem e a Sempre Sorrindo tem a capacidade de entregar um dente de porcelana, fazer um dente de porcelana em até 12 minutos. A clínica Sempre Sorrindo tem unidades em Ribeirão Preto e em várias cidades da região. Contamos hoje com mais de 100 consultórios odontológicos, raio-x panorâmico, tomógrafo, central de esterilização de altíssima performance. Aqui nessa unidade da Avenida Presidente Vargas, não é diferente, contamos com a estrutura absolutamente completa, né? São vários consultórios odontológicos, central de esterilização de altíssima performance, scanner intraoral também e o raio-x panorâmico, a teleradiografia, para facilitar o atendimento, agilizar o tratamento odontológico.